Oi, como vai você? Finalmente esse dia chegou. Eu sempre posterguei, eu sempre protelei, eu sempre adiei e procrastinei. Eu mandei muitos sinônimos agora de coisas que eu devia ter feito e não fiz, que é o react de coisas e vídeos antigos que eu gravei. Pra quem não sabe, eu tô no YouTube já há quase 10 anos e olha só, esse foi o primeiro vídeo meu que viralizou. Na verdade, eu já tinha colocado um antes. Ou dois, sei lá. Eu sei que nessa semana eu tinha gravado vários. Esse é o vídeo sobre eu não ter conseguido assistir o Avatar. E só pra pedir antes, se inscreve no canal, clica no sininho, vai ter mais vídeo agora. Também me segue na página do Facebook, fb.gg/psesiqueira. Tô fazendo live lá todo dia, tá? De game, então não esquece. Uau. Tá filmando? Toda vez que você pergunta isso... Esse que tá filmando é o Diego, meu primo. Ah, tá. Tá filmando. Então eu não assisti Avatar. Nessa época eu devia ter uns 15 quilos a menos. Eu devia ter uns 54 quilos aí. Mais quilos ainda que eu tenho. Sei lá quanto eu tenho agora. Acho que eu devo ter com 65 por aí. Eu também não tinha feito a cirurgia de estrabismo. Não tinha feito o transplante de cabelo. E por isso que eu pareço mais novo hoje do que nessa época. O meu irmão assistiu Avatar. Ele nem gosta de Avatar. O Diego, que tá filmando, ele assistiu Avatar. É verdade. Não consigo assistir Avatar. Quer dizer, você vai no cinema e tá tudo esgotado. As pessoas não têm o que fazer. Eu lembro que nessa época as pessoas estavam achando que era mentira, que eu era um personagem, assim, porque viralizou muito rápido. Acho que uma semana depois já tinha batido 100 mil. E nessa época bater 100 mil no YouTube era que nem bater 10 milhões hoje, entendeu? Era um hit muito grande. E eu lembro que os blogs, que eram uns blogs, né? Tinha um monte de gente que colocava no ar. É muito estranho ver isso. Sabe qual é a parte mais estranha pra mim? Me ver sem as tatuagens, que parece que eu tô... Parece que eu tô pelado. Eu vou assistir Avatar em 2D. Eu não enxergo em 3D. Não. Porque eu sou besta. Eu nunca enxerguei nada em 3D. Absolutamente nada. Sabe aquele negócio da Turma da Mônica que você pegava e afastava? É, não sei se o pessoal lembra isso da Turma da Mônica. Nas revistinhas da Turma da Mônica, antigamente, há muito tempo atrás... Pra quem, bom, você sabe, você que sabe da Turma da Mônica, sabe que o Maurício de Souza gosta de colocar tudo que é moderno nas coisas dele. Então, mano, isso daí no começo dos anos 90, nas revistinhas da Turma da Mônica, atrás, tinha uma imagem, assim, que era tudo meio acinzentado, uma coisa assim, e as pessoas que colocassem num certo... Você tinha que ficar olhando de perto e afastando, e dava uma sensação de uma coisa tridimensional numa página em que a impressão é bidimensional. Eu nunca entendi essa parada até hoje, porque até hoje meus olhos não ficaram tão alinhados pra poder ver um negócio que disso, que era muito precário, assim, não funcionava. Quando você ia ver o filme do Fred Krueger, há muito tempo atrás, se não tinha mais de 2 anos, você colocava aquele óculos de celofane e ficava olhando pra tela. Engraçado pensar que nessa época não existia, tipo, óculos de áudio virtual ainda. Quando eu fui ver aquele filme da viagem ao centro da Terra, junto com todo mundo, e as pessoas olhavam o filme e ficavam... Não vi Avatar, não vi Avatar 3D e não vi Avatar nem 2D. É engraçado como a minha... A minha linguagem corporal tá diferente, né? Eu era muito mais tímido, obviamente. E esse é o vídeo muito cru, você viu, né? Como que era muito no começo do YouTube isso. Porque ninguém nem sabia muito bem a linguagem que era. E essa merda aqui fazia sucesso, cara. Mas eu tô me sentindo bem depois de ter visto isso. Eu vi que eu melhorei bastante, então... Parabéns aí, PC do futuro, vindo do PC do passado, dito pelo PC do presente. Bom, agora vamos pro segundo vídeo. Não, esse é o quarto vídeo que eu fiz no meu canal. E olha só como já tava diferente a minha forma de me comunicar, porque eu já tinha percebido como que tinha feito os primeiros. Isso aqui já tá basicamente meio que nos mesmos padrões que eu faço do vídeo até hoje. A qualidade da câmera tá uma merda. Era antigão. E eu tô pelado de tatuagem, que merda. Então, essa quarta vez que eu tento gravar um vídeo, a minha voz, hein? Eu não sei o que tá acontecendo. Enfim, eu acho que é sobre o assunto que eu tava falando sobre Valentine's Day. Valentine's Day. Nessa época eu tinha tomado um pé na bunda de uma menina que eu amava muito. Tava meio desgraçado da vida, porque, né, inveja dos outros. Valentine's Day, como o dia dos namorados, é tipo um dia criado. Nossa, pela tava mídia muito pra te triste. Deixar deprimido. Eles esperam ter algum tipo de lucro fazendo você comprar. Mas é verdade. Antidepressivo, comprar armas, comprar cachorro, bala, batata, comprar
mais chocolate, comprar coisas inúteis. Então, se você aí tem uma namorada, fique esperto, porque o dia dos namorados não é feito pra você. Ele é feito pra você daqui a pouco. Quando você perder a sua namorada, vai fazer todo sentido. Você vai falar, ah, é por isso que as pessoas odeiam esse dia. Enfim, é só esperar que sua hora chegue. De qualquer forma, sim, sua hora tá chegando. E também estamos na época de carnaval, que é uma época que... Nossa, peraí, ó, uma coisa. Esse vídeo foi gravado no dia 15 de fevereiro. O meu canal foi feito no dia 14 de fevereiro. Então, tipo assim, os primeiros 3 vídeos eu gravei no primeiro dia e esse daí eu gravei no segundo, que era o dia dos namorados de fato. Esse aqui, pra quem não conhece, é o Lulinha, é o meu cachorrinho. Sigam ele no Instagram. Vocês vão se surpreender como o Lulinha é legal, ele é muito mais legal do que eu. É sério, sigam o Lulinha lá. Neném. Basicamente é isso. Eu não gosto de gente pelada, não gosto de carnaval, de aglomeração, de música alta. Eu ainda não gosto de música alta, real. Ponto lugar que a música tá muito alta, fica mais alta do que a gente tem que falar e tem que ficar, tipo, gritando. Sabia que você é muito gata, hein? Desculpa, Lulinha, ficar gritando sem ouvir. Parece um cachorrinho, eu consigo ouvir muito melhor que todo mundo. Tipo, cheio de pelo na camiseta. Ah, inclusive, essa camiseta aqui, ó, tá à venda, hein? Vai lá na minha lojinha, loja.com.br/parceiros/PPC Siqueira. Tá à venda essa camiseta, tem várias promoções lá. Gente bronzeada, não gosto de gente feliz. Gosto de gente bronzeada hoje em dia e gosto de gente feliz. Inclusive, tento ser. Não bronzeado, mas feliz. Não gosto de ter que passar por um bloco de carnaval quando eu tenho que ir até a cafeteria tomar um café. Nossa, eu era muito pau no cu. Foi um dia desses daqui, de ultimamente, eu fui tomar um café e tive que passar no meio de um bloco de carnaval. É muita gente, é muita sacanagem, eu não gosto. Era só subir a... Eu era muito, muito pau no cu hipster. Não que eu não seja, ô. Ah, eu não gosto de carnaval porque eu sou... Não, não é isso. Sabe que eu não gosto de carnaval. Eu acho um saco. Eu não gosto de pena. Eu não gosto de fantasia. O lance do carnaval é engraçado que depois de um tempo que passou, eu fiz uma ação pra uma marca de cerveja onde cobri o carnaval do Rio de Janeiro, Salvador, mano. E foi um bagulho muito louco, mas hoje em dia eu acho que eu já não tenho mais saúde pra fazer isso. Até porque, né, eu tô andando de bengala, basicamente. Me deixa inconformado. É aquela coisa de carnaval de rua onde você tem que comprar abadá. Não, olha, eu nem sabia isso. Carnaval de rua, você não compra abadá. Que compra no abadá o carnaval desses de camarote. Carnaval de rua, inclusive, vou ter que fazer um... Vou fazer um vídeo de bloquinho de carnaval de São Paulo, tá ligado? Porque, assim, eu fui uma vez, deu o que deu, entendeu? Eu já não gosto mais. Eu tô assim, tô voltando a ser esse PC de novo, entendeu? Uma coisa que eu não suporto mais é bloquinho de carnaval de São Paulo, entendeu? Bloquinho de carnaval de São Paulo é um saco. Já deu o que tinha que dar. Nossa, meu quarto era uma zona do mesmo jeito que o meu quarto é uma zona hoje. Um monte de gente retardada que pagou R$1.000. Eu acho que qualquer coisa... Isso é verdade. O preço de um PlayStation 3, você deve obrigatoriamente comprar o PlayStation. Olha só, eu tinha boas sacadas. Pelo preço de um PlayStation 3, você tem que obrigatoriamente ter um PlayStation... Comprar um PlayStation 3, a não ser que você já tenha um. Qualquer outra coisa que você for comprar que tem esse preço, você tá vacilando, você tá sendo idiota. Não, PlayStation 3, que no caso hoje em dia deve custar tipo R$80. Esse aqui é o PlayStation 3 que eu tava falando. Tá aqui, ó. Tá um pouco empoeirado. Mas eu posso colocar ali a venda e assinado ainda. Tenho certeza que eu vou me arrepender disso, mas vamos nessa. Não contribua pra essa causa do abadá. Primeiro que essa coisa toda de abadá e de Ivete Sangalo vai contribuir pra uma outra coisa. Olha só, cara, eu era muito escroto, cara. Eu não queria que as pessoas se divertissem. Caso vocês não saibam, eu sou o Homem-Aranha. E enquanto o Homem-Aranha... Tá, isso foi surpreendente. Eu não preciso me preocupar com o carnaval, nem com o dia dos namorados. Isso foi muito surpreendente. Eu tenho que voltar a fazer essas coisas no meu vídeo, cara. Eu tenho que resolver problemas muito maiores, inclusive o seu. Enquanto você tá aí na rua dando bobeira com a sua namorada ou com o seu abadá, eu prezo pela sua segurança. Nunca se sabe quando o Duende Verde vai vir e raptar a sua namorada e você vai precisar do Homem-Aranha. Eu sempre com problema de ex-namorada, né? Só me fuder. Inclusive, eu vou encerrar o vídeo porque eu sou o Homem-Aranha e tenho que salvar a tua namorada. Falou.